Oi pessoal, aqui quem está falando é RP, e hoje eu estou trazendo mais um vídeo para vocês. E hoje eu estou trazendo mais uma arma ouro para a gente, né, para nossa coleção. E hoje a arma ouro desse vídeo vai ser a 6.56 a Max, mais conhecida como Galil, né? Todo mundo chama ela de Galil. Beleza, a camuflagem que falta nela é a Réptil e matar sem usar nenhum acessório. Beleza, faltam só 5 kills, eu acho que vai ser bem rapidinho. Então, fiquem com o vídeo. Preciso de reforço bravo, protegendo o Charlie. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you? Bom pessoal, voltamos aqui, ó. Vou. Ela podia ter ficado bem melhor ouro, né, cara? Tipo, ela podia ter ficado Estão inteira precisando ouro. de você, É, mas bom, o pente dela também ficou dourado, né? As outras armas não Carregando. ficavam o pente Tomamos a dourado. liderança. Mas mesmo assim eu gostei dela. É, ficou bem da hora. Estamos Bom, tomando galera, Charlie. esse foi o vídeo. Então já deixem seu like, se inscreve no canal. Os Então é inimigos isso. estão com Bravo. Muito obrigado por assistir o vídeo. Então é isso. Falou!